Aonde que ele vai, novela? Fala pra gente. O Rio de Janeiro tá fazendo um quilão, Rio de Janeiro. O que você tá aqui? O pai do outro mesmo. Em Monte Negro. O pai de debutantes. E o que você faz lá no Rio de Janeiro? Mais uma novela. Ela acertou. Qual é a novela que você faz agora também? Pecado Capital, Renan, Pecado Capital está aqui presente. Há quanto tempo você trabalha no setor como ator? Um ano e meio. Ah, tá pouco tempo no pedaço, hein? Tá gostando, né? Ela disse que conhecia ela, ela estava reconhecendo, estava na dona. A pessoa lá na tela tem uma tela. Eu tenho uma grande também, porque você veio aqui, né? Depois de ter sido contratado várias vezes para apresentar a menina, você veio para fazer um baile de e veio se divertir aqui. Então, na verdade, é uma grande diversão, é o que nós proporcionamos a vocês. Obrigado. Não, obrigado. Eu gostei muito da casa e particularmente eu gosto muito. Eu tenho certeza muito aqui de Porto Alegre. Se eu pudesse, se eu não estivesse trabalhando lá, eu ia morar aqui. E eu tenho certeza que todos os jovens aqui, o Gaúcho são as pessoas mais educadas. São Leopoldo, Porto Alegre, o pessoal de Novo Hamburgo e das cidades vizinhas aí, ó, aquele abraço pra todo o pessoal que conhece a gente, que era o que no Underground com você, um abração, Transamerica. Olha, rapaziada, fui! Maior é a presença do pessoal cantando, é um brinde pra todos nós, né? Olha aí, quem não conhece o que era o que, o cara aqui, lá de Fortaleza, esse cara aqui, ó, fez a maior festa no verão, 95, 96, né, 97 no litoral, 98 pegou um pedacinho, né? Nós estávamos no outro litoral, mas chegamos lá ainda, deu tempo de olhar para você lá. Olha aí, que beleza! Quem tiver aqui então de encarar um videogame, lá embaixo no plano, hein? Tem muita música, né, Guilherme? Ah, tem umas mil e poucas para escolher. É só chegar lá e dar uma olhada no nosso cardápio musical. Estamos aguardando o pessoal aí para gente fazer aquela festa. Que maravilha! Estamos aí, Underground! Esse é o líder aí. Esse aqui é o nosso galã da noite. Nome esse galã. Aqui é o nosso Júlio, nosso DJ. É o Júlio. Ele faz dança no Underground. E esse cara. Aqui, esse aqui? Esse aqui é o Leandrinho, é o cara que... É o Leandrinho. As mulheres correm atrás, você ouve aqui, meu irmão. Leandro Caramelo. Leandro Caramelo. Tá faltando é o Andrezinho. Andrezinho. Andrezinho, Andrezinho.
camaradas, essa aqui é Transamérica. Transamérica Estérico.